senhores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui na BR-356, no estado de Minas Gerais. Nós estamos a bordo aqui de um veículo Amarok, turbo diesel, cabine dupla, tração integrada. Ok, pessoal? Esse veículo, é bom a gente frisar, ele tem um controle de estabilidade permanente. Você pode até desligar esse controle e usar o carro, usar o veículo no modo esporte. Mas eu não aconselho, porque se a fábrica já produz o veículo com essa qualificação, eu acho, no meu modo de ver, que não é para ser alterado, ok? Mas muita gente, às vezes, usa o carro até para fazer algum tipo de competição, algum tipo de racha, coisa que eu não faço. Então ele coloca ali, tira o sistema de estabilização, que eu tenho a impressão que ele controla um pouco, ele segura um pouco, né, as particularidades do seu motor, que não são pequenas, né, e libera mais o veículo, ok? Nós já estamos aqui praticamente na cidade de Muriaé. Vocês podem observar que nesse trecho que você passa por fora, a quantidade de radar aqui é imensa, tá? Você tem aqui uma velocidade limitada, me parece, a 40 km, tem alguns lugares que é 50, e muito quebra-mola, ok? Então, dá um tempo, né? Controla a sua vontade, a sua velocidade aqui, porque quebra-mola, na minha opinião, nunca deveria existir. Deveria existir um controle de velocidade permanente, né? A partir do momento que você entrar naquele local, futuramente os carros vão ter isso, né? Vai ter ali, em vez do radar também, vai ter ali um sistema que vai reduzir a velocidade do seu carro automaticamente. É coisa de futuro, mas tudo que falam, né, eu já li a respeito disso. Você chegou no local que a velocidade vai ter que cair de 100 para 70, para 80, ou talvez até para 40, assim, aos poucos, né, não de repente, isso vai ser automático no seu carro. Você não vai depender muito do seu pedal, da sua marcha, ok? Se você pega uma descida, uma serra aí, tipo ali a rodovia dos Tamoios, que você desce pra caramba, aquelas serras ali de Curitiba pro litoral, o próprio veículo já vai fazer isso para você, automaticamente, ok? Então, nós, repetindo, né, nós estamos aqui passando já pela cidade de Muriaé. Essa passagem aqui, ela foi feita alguns anos, bem alguns anos atrás, talvez há 10, 15 anos, que antigamente você passava por dentro da cidade, do lado do rio Muriaé. Então aquele rio, quando enchia, né, ele alagava o local que você passava. Mas isso tem muitos anos, não é do meu tempo não, mas já me falaram isso, que não existia esse acesso e você tinha que passar por dentro da cidade. E quando tinha enchente, você não passava, ok? Você tinha mais lá na frente, pro lado de Fervedoura ali, pegar um acesso, né, uma outra rodovia, para poder acessar a região do estado do Rio de Janeiro, ok, pessoal? Muito bem. Vocês observam as placas, né, 50, 40. Dentro, em breve, nós vamos chegar no trevo. Nós vamos chegar na BR-116 e ali vocês vão ver que, para um lado direito, né, ela vai para a região do Nordeste. Você vai passar ali por uma centena de cidades, né, até você chegar lá. Eu, particularmente, eu ainda não fui ainda por ela, né, eu fui pela 101, mas eu fui muito a Fervedouro, porque eu fui várias vezes à Serra do Caparaó. E você entra ali em Fervedouro, ok? Acho que eu fui uma vez em Governador Valadares também, mas eu não passei dali, ok? Quando eu fui na região Nordeste, eu fui pela 101, ok, gente? Mas a Rio Bahia é uma rodovia, aquela rodovia que eu falei com vocês, não é a melhor, mas é a que a gente ama, porque a gente está sempre nela. Então você aprende a lidar com ela. Você conhece os problemas, você sabe como se comportar ali nessa rodovia, ok, gente? Vocês podem ver que ela tem vários acessos, né, para a esquerda, é onde está localizada a cidade.
A parte direita também tem algumas indústrias, algumas empresas, né? Mas a cidade mesmo, as residências, né? A parte central da cidade está para o lado esquerdo. Então, o fluxo de veículos para a direita, no sentido que nós estamos, é muito pequeno, mas para a esquerda já é bem grande. Okay? É uma cidade grande, né? A cidade de Muriaé, ela cresceu bastante, por ela estar ali colada na Rio Bahia, ela ser um local de acesso para outros locais, né? É, praticamente, antigamente falava de cidade hotel, né? Hoje não é mais. Hoje a Muriaé é uma cidade que tem uma produtividade, indústria, comércio muito grande, muita loja de veículos, né? De conserto, principalmente caminhões, né? Venda de veículos também. Então eu acho uma cidade interessante. Na hora que você tiver um tempinho, né? Se você quiser passar, você entra aqui. Ao contrário do que nós estamos, você entra à direita, né? Mais ali na frente, você vai conhecer a cidade. É uma cidade interessante, bonitinha. Eu acho que vale a pena. Aí dá uma paradinha, toma um cafezinho, ok? Mas fica bem atento ao radar. Okay? Aqui é lotado de radar. Eu acredito que deva ter uns 10 radares. É quando você passa ali do campo do Tombense, onde eu mostrei no vídeo. Eu não sei se foi nesse ou no anterior. Você passou do campo do Tombense ali, você prepara, porque tem muito radar, algo em torno de 10 a 12 radares. E se você for pego, você vai pagar uma multa por excesso de velocidade. Ok? Mas por quê? É 40, 50 km por hora? Tá, porque aqui é uma cidade, né? Você está dentro de uma zona urbana. Então, trafegar dentro de zona urbana hoje está na lei. É nessa faixa aí de 50 km por hora, às vezes até 40. Mas 60 eu acho impossível. Então, fica atento para isso. Aqui é o famoso trevo que eu disse para vocês. Se você entrar aqui para a direita, você vai para a região do Nordeste. Você vai para a Bahia. Okay? Às vezes a placa ali só está informando Ferreduro, mas na verdade você vai para a Bahia. É a primeira cidade aqui, depois seria Ferreduro. E para a esquerda, a placa informa Leopoldina, mas na verdade você pode ir para o Rio de Janeiro, você pode ir para a Zona da Mata Mineira, ali aquela região de Juiz de Fora, Bicas, Cataguases, ok? E prosseguir, tá bom, gente? E também ir para o Rio de Janeiro, né? Eu falei antes, né? Você pode ir até Juiz de Fora, se você quiser, você pega a BR-040 e vai para o Rio. Agora tem pessoas que preferem subir pela Rio Bahia. Você vai subir aquela serra, vai passar ali por Teresópolis, né, uma região montanhosa, é uma rodovia que vai fazer vai serpentear aquelas montanhas ali da Serra dos Órgãos, né? Então tem muita gente que prefere ir até Juiz de Fora e pegar 040, mas você vai dar uma volta bem grande, ok? Muito bem. Rio Bahia, BR-116, vocês estão vendo aí lojas, né, de veículos, de caminhões principalmente. Eu acredito que dentro de mais alguns anos, essa BR ela vai mudar o trajeto dela, que ela não vai passar nem nesse acesso mais. Eu acredito que sim, porque vocês podem ver que o movimento é muito grande. Isso causa problemas para os moradores da cidade. Okay? Eu tenho a impressão que eles devem mudar, fazer um acesso diferente, bem por fora desse aqui. Como fizeram ali na região de Apiacá, na região ali da BR-101, eles fizeram um acesso ali que você nem vê mais a cidade, nem passa pelo município. Provavelmente eles devem fazer isso aqui também. Eu acredito que sim. É uma BR muito antiga, né? Então é complicado para mexer, mas eu acredito que dentro de mais uns 10 anos, esse trecho aqui vai desaparecer. Ok, pessoal? Então, relembrando, nós estamos a bordo aqui de um veículo Amarok, cabine dupla, tração integrada. Ok? Aqui nós vamos ter também uma fiscalização da Polícia Rodoviária, né? Uma fiscalização efetiva. Vocês vão ver vários postos, né, de fiscalização, eles fiscalizam mesmo. Eles têm veículos aqui às vezes estacionados, então pega muita gente aqui. Então esse trecho de Muriaé até Leopoldina,
maneira na velocidade a que tem uma velocidade estabelecida para a via. Me parece que é 90 km por hora, okay? Mas ninguém anda nessa velocidade, o pessoal anda 100, 110, mas pode preparar que eles vão te pegar, ok? Você vê que tem radar aqui de 60 km já em plena rodovia e está funcionando. Além disso, além de você ser multado, você, seu carro, seu veículo vai ser parado, vão fazer uma conferência. Se você tiver com seu pneu um pouquinho gasto, você vai ter o seu veículo retido, você vai pagar uma multa. Você está vendo? A direção defensiva é isso aí. O cara cortou uma via em faixa dupla e passou praticamente na nossa frente, ok? Se eu tivesse aqui uma velocidade de 110, o acidente seria fatal, ok? Você ia pegar de frente pelo lado dele e ia acontecer uma coisa feia. Mas o pessoal faz isso mesmo. Você que tem que tomar suas precauções. Você sabe que é um trecho que tem muita entrada para a direita e para a esquerda, então você já anda ali com velocidade reduzida, até você atingir a rodovia propriamente dita, que é bem mais na frente um pouquinho. Aqui é uma região urbana, então tira o pé, dá uma descansada, toma uma aguinha, para evitar acontecer um acidente. O pessoal faz isso mesmo, ok? Não fica nervoso com a moto que está na sua frente, ela tem o direito de ocupar o mesmo espaço de um veículo. Se ele encostar para a direita e der chance para você passar, você passa. Mas se ele ficar no meio da via, é o direito dele, ok, gente? A gente tem que respeitar o motociclista, porque a lei é igual para todo mundo, ok? Mas normalmente eles encostam um pouquinho e facilitam a sua passagem. Você vê que a gente ainda continua no município de Muriaé. A quantidade de quebra-mola é muito grande. É bom até que você dá uma relaxada, você tira um pouco o pé do acelerador. Mais na frente tem um posto da Polícia Rodoviária Federal e eles estão controlando você ali. Eu já disse para vocês anteriormente que ainda não foi aprovado ainda, mas está lá no Detran. Entre um radar e outro, geralmente você pisa. Você passou no radar, dá uma de bonzinho ali, né, e mede o pé. No outro você também vai fazer a mesma coisa. Só que eles vão medir a sua velocidade entre um radar e outro, ok? Então isso aí está para ser aprovado a qualquer momento. E a questão da carteira de motorista também, né? A carta de motorista, ela já está atualizada. Você pode baixar pelo site gov.br para você não ter problema, tá? Você baixa, manda imprimir, né, ou deixa no seu celular também, que é aceito, né, pela fiscalização. Ok, pessoal? Olha, por enquanto é só. Fique em paz com Deus. Brevemente nós já estaremos chegando na cidade de Leopoldina, já com destino à BR-267 e finalmente chegando a Juiz de Fora, retornando da região de Vitória, no estado do Espírito Santo. Ok, gente? Até mais. Fique em paz com Deus. Yeah.